é um ambiente macabro. Estamos no interior de uma capela repleta de ossos, cujo lema é "Cá esperamos pelos teus", e, no entanto, muitos visitantes sentem-se fascinados pelo ambiente e até registam o momento em fotografias. Os tetos têm pinturas de passagens bíblicas em tons alegres, tal como a talha dourada de um pequeno altar. Mas tudo o resto está revestido com ossos de todos os tamanhos e só crânios contam cerca de 5 mil. Muitos olham para quem entra, curiosos sobre a nossa relação com a morte e que esta capela revela como mudou muito de acordo com a evolução das mentalidades. A Capela dos Ossos do Convento São Francisco de Évora é do século XVII e é a mais antiga em Portugal que tem ossos no seu interior. Tem ainda a particularidade de ter duas múmias em expositores protegidos com vidro. Um trabalho recente, liderado pela investigadora Teresa Fernandes, permitiu concluir que se tratava de uma mulher com mais de 30 anos de idade e uma criança também do sexo feminino, com cerca de 2 anos e meio. São assim as duas informações mais importantes, porque permitem desmentir uma lenda que rodeava estes dois corpos mumificados, e lenda essa que referia tratarem-se de dois homens, um pai e um filho. Segundo a lenda, pai e filho maltrataram a mulher e mãe, que os amaldiçoou. Quando morressem, os corpos não se transformavam em pó. Na verdade, a razão da morte da mulher adulta é incerta, embora não estivesse em boas condições de saúde. Pesquisámos também evidências de falta de saúde, mais do que de saúde, e no caso da adulta, o que encontramos foi sobretudo uma muito má saúde oral, que se agravou muito nos últimos tempos de vida da mulher, que tem causa de morte desconhecida, mas que de certeza não estaria muito bem de saúde com todos aqueles problemas de saúde oral. Presume-se que os corpos e os ossos sejam provenientes de espaços de enterramento, nomeadamente da Igreja de São Francisco, que é a mais antiga e que faz parte do bonito convento franciscano. A Capela dos Ossos situa-se no antigo dormitório do convento e o elemento mais recente é um painel de azulejos colocado na parede em frente da entrada da capela. É da autoria de Cisa Vieira e projeta a vida num traço a preto e branco, cheio de movimento e com a força da presença de crianças. Em contraposição, há a mensagem escrita no mármore frio da portada da capela e que nos diz: "Nós ossos que aqui estamos, pelos vossos esperamos." O apelo pode causar calafrios, mas é revelador de uma outra mentalidade sobre a transitoriedade da vida, muito marcante entre os séculos XVI e XVIII. O contacto com a morte era muito mais natural, não como sucede agora, nas palavras de Teresa Sousa, autora de um estudo sobre capelas de ossos, que refere que o contacto com a morte agora acontece de modo filtrado e profissionalizado. O hospital parece ser o local ideal para morrer e as agências funerárias e afins devem tomar conta dos dolorosos procedimentos. Além da Capela dos Ossos, vale a pena visitar o Convento de São Francisco para ver uma enorme coleção de presépios e, talvez muito mais relevante do que o património macabro dos ossos, a Igreja de São Francisco, que é de uma riqueza extraordinária. Thank you.